Timor-Leste celebratan reconocimiento a nivel mundial nian de usi Premio Nobel de Paz, badala rodul resinghat nebe simu si Zerram Zortano, Don Carlos Felipe Ximenez Belo, nebe suceso iha politika diplomasia, ho di solusiona conflito Timor-Leste nian iha fase luta libertasang nasional. Zelus Guterres lugu hateten, participasan Gereja Katolika nian iha prosesu kun rasikan Makas Tebes, tamane estado presija reconhece Don Carlos Felipe Ximenez Belo, nudar eroi ida barai Timor-Leste. Don Ramos Horta, ex-presidente da República, minha hala bot na be, foi contribuição na fata, mesmo agora. E amo Don Ximenez, nema situação ainda que ao mostrar nem o look mais, né, visita ao seu parlamento. Ami e o parlamento simonia, ami outro laram moras, tamba catua zona, uma bela e apoio de você ter estado. E da laruma moras, e buco ossamos lá, ossam lá iha. Nebe, ao fim da lais, né, e eu ecusi, né, ao nessa hala esforço, bolo, amo bispo, maian san, conselheiro espiritual. Nebe, pronto, e ter estado, e ter se ia governo, e ter ia primeiro-ministro, presidente, parlamento, e deputado Sira, e também que Sira hala decisão ruma, para bele, honra na fata, e tenia amo bispo Dom Ximenez Belo. Também nia, é mais tenia, ni herói nacional, ida. É mais da que, ao não entimor, um outro até, né, também é tempo difícil, nem muito coita, há muito com o povo, né, e tá preciso continuar apoiar nia na fata. Laureado Nobel da Paz Zerram Zorta Hateten, Prémio Nobel da Paz nudar fase ida atu loke odamatan iha mundu ba luta diplomatiko, atu tane as luta klandestina no luta armadanian, ho dihetan independensia. Zerram Zorta no Don Carlos Felipe Ximenez Belo, simu Premio Nobel da Paz, iha lorong sanulu fulan Desembru tinang riu ida tu sia-sia nura sinen, iha Oslo, Norwega. Kerenyu dos Santos, Jubel da Costa, GMN.